A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência: o ofício do senhor Marcelo José de Carvalho, publicado no Diário do Legislativo 12/9/2019, que encaminha cópia de proposta para o desenvolvimento de Minas Gerais. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação da proposição da comissão sobre a mesa, requerimento do deputado Dalmo Ribeiro da Silva, requerimento de comissão número 4.124/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater as possibilidades da retomada das obras do complexo laboratorial do Instituto Senai de Inovação do município de Itajubá, Minas Gerais, com potencial para estabelecer como maior laboratório de infraestrutura do setor elétrico da América Latina, sala das comissões, 9 de setembro de 2019. Em votação ao requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Precisa a palavra, presidente. Com a palavra, o deputado Virgílio Guimarães. Senhor presidente, para informar que tivemos os deputados que eleitos pelo Norte de Minas, tivemos uma reunião importante com investidores chineses ali em Montes Claros e com os membros do governo do Estado. Entre outros assuntos, outras oportunidades que foram analisadas ali, oportunidades de investimento, de negócio, eu queria uma coisa simbólica, mas que teve uma presença. Nós lançamos a frente parlamentar Minas-China, que é uma maneira de desenvolver. Depois, inclusive, vamos estender a adesão a essa frente, a demais parlamentares que assim o desejarem. Ela visa estimular o intercâmbio econômico, em primeiro lugar, mas também um intercâmbio cultural, desportivo, turístico, em todos os aspectos, a troca de impressões, de até parlamentares, se for o caso. Mas, além desse ato simbólico, porém, que firma uma posição de Minas, no momento em que o governo federal se volta de uma maneira mais direcionada, mais robusta, em direção aos Estados Unidos da América, é a oportunidade boa de Minas se também se colocar um pouco mais à disposição da China nas parcerias econômicas e dos demais intercâmbios que foram possíveis. Mas nós também tivemos a oportunidade de ver uma exposição longa sobre o investimento que a China está se preparando para fazer ali no norte de Minas, na exploração do minério de ferro, uma enorme província mineral que tem um investimento muito importante e, evidentemente, com todas as discussões que envolvem os investimentos na área da mineração. É um investimento grande, temos que discutir o impacto que terá sobre a economia local, o retorno que deverá dar. É um investimento de tal monta que merece uma discussão específica por parte de nossa comissão. Então, eu não sei se nós deveríamos fazer uma reunião específica, mas uma reunião técnica. Não se trata aqui de uma audiência pública para manifestações contra ou a favor, mas eu gostaria que houvesse alguma presença de alguns técnicos de Minas, e eu queria, inclusive, ter oportunidade para verificar quem, no âmbito tanto da Federação da Indústria de Minas Gerais, como no âmbito do governo, não sei se na Secretaria
de desenvolvimento econômico, para que a gente fizesse uma discussão técnica aqui, em primeiro lugar, sobre esse projeto, projeto grandioso. É uma província mineral muito importante, que está praticamente intocada. O norte de Minas precisa de desenvolvimento. É uma região que não tem a complexidade do quadrilátero ferrífero, que é onde tem os recursos hídricos, junto com os recursos minerais, com as reservas vegetais, com o patrimônio histórico, arquitetônico e, sobretudo, com as cidades e com as pessoas. Não é o caso no norte de Minas, e nós temos a oportunidade de ter ali um projeto diferenciado, mas que precisa ser bem discutido, ser bem avaliado, e para vermos aquilo que pode ser aperfeiçoado nesse projeto, para que haja uma implantação segura e apoiada, sendo, se for o caso, que julgamos nesse sentido. Eu registro aqui, estou usando a palavra mais para registrar o evento que participamos, mas que deveremos preparar algum requerimento, alguma sugestão para trazer aqui na próxima reunião, para que houver uma discussão técnica a respeito do projeto, que o projeto fosse apresentado para nós como apresentação e discussão preliminar, e não como manifestação contra ou a favor de sua implantação, que eu creio que, em termos de Assembleia Legislativa, não há ainda um amadurecimento suficiente para isso. Então, apenas faço o registro e anuncio que há um desejo grande para a importância, um desejo grande de discutir esse projeto, dada a sua extrema importância que pode ter para o desenvolvimento regional. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.